aí, amigos do canal, tudo bem com vocês? Vamos ver um kit de energia solar top que liga quase tudo lá do amigo Joelson dos Estados Unidos. Um super kit com uma placa de 230 watts, bateria LiFePO4 e o melhor, esse kit ele conseguiu deixar portátil. Esse off-grid você leva para qualquer lugar, que liga cargas de até 700 watts e não deixa você na mão. Você sempre vai ter energia e, se precisar, você remove seu kitzinho, sua placa e seu kit montado e já leva para qualquer lugar. Kit aí que você pode utilizar em uma residência e no motorhome, em campings e muito mais utilidades. Então, vamos conferir esse kit que o amigo Joelson vai mostrar para vocês e depois eu volto para fazer alguns comentários técnicos sobre esse kit. Preste atenção que no finalzinho da apresentação dele vou trazer dados importantes. E antes de você ir lá para o vídeo do amigo Joelson, quero te pedir, se inscrever no canal, ativa o sininho para receber as notificações e participar do salve lá com a galera. Não deixe de visitar as galerias de videoaulas sobre energia solar off-grid aqui do canal. Montagem, manutenção, projetos e tudo mais. E gostando do vídeo? Taca o like, taca o like. E outra informação rapidinho aí, muito importante, é que hoje é o último dia da mega promoção da Kingbo, a maior vendedora de baterias de qualidade. Presta atenção, inclusive, nesse vídeo. Essas baterias aqui da Kingbo que a gente compra, ela sempre entrega mais do que o prometido. As células de 88 amperes nominal que eles vendem chegam a 95 amperes hora. E essas de 100 amperes nominal chegam a 105 amperes hora. E hoje é o último dia que está com esse mega desconto. Link aí promocional na descrição do vídeo. Vamos lá para o sistema do amigo Joel, se a gente volta já. Eu estou fazendo aqui numa caixa térmica, né? Aí eu já fiz um furo aqui para o monitorzinho, controlar a quantidade de carga. Aqui eu fiz essa adaptação, vai passar o cabo que sai para a placa, né? É uma caixa térmica, né? Grande. Aí aqui eu estou fazendo uma base para o conversor, para ele não ficar em contato, né, direto com o plástico, e também para ventilar. E aqui é o furo que eu fiz pro monitor ali. Então, tô gravando alguns passos. A ideia vai surgindo, a caixa tem um espaço limitado, mas resolvi colocar esses dois barramentos aqui. Eles até são grandes para isso, eu tenho esses dois aqui, mas eu achei que não ficaria legal, porque esse aqui eu consigo ter mais proteção. A caixa é pequena, então não pode ter nenhum tipo de contato entre os fios. Vamos seguindo. Continuando o projeto aqui. As baterias já estão ligadas na BMS. Positivo e negativo. Ligado aqui no barramento. O inversor também já está no barramento. Aí eu vou colocar esse material, não sei o nome. Ele vai ficar aqui para proteger. Aqui vai uma capa depois nos barramentos para proteger. E vai vir a próxima parte aí que logo logo eu mostro. Fala, meu amigo Tarcísio, tudo bem? Aqui é o Joelson, teu seguidor do YouTube. Vou mostrar aqui a minha caixa móvel, sistema solar, que eu aprendi aí graças às tuas aulas, muito didática. Eu sou leigo no assunto e acabei aprendendo. Agradeço aí mais uma vez pelos ensinamentos aí passados. Vou te mostrar rapidinho aqui como é que ficou. É uma caixa térmica, correto? Eu adaptei. Eu tentei primeiramente fazer numa caixa de ferramentas, mas como aqui neva, é muito frio, então eu pensei em fazer essa caixa térmica para manter a temperatura. Então aqui nós temos um Victron, que é um monitor, para monitorar como está saindo e entrando, né, as cargas. Aí aqui, eu liguei aqui a placa solar, essa placa é de 200 watts, comprei usada aqui nos Estados Unidos, tá? Então aqui é um conector que eu vou ligar aqui numa extensão futuramente. O objetivo dessa caixa é usar móvel
Por exemplo, eu vou camping, ou futuramente eu comprar um trailer usado e reformar, eu quero usar essa caixa para não precisar instalar todo o sistema, né? Então aqui, ó, é o meu sisteminha, tá? Aqui é um controlador da Victor, muito bom, comprei usado também aqui. Aqui é um shunt, né, que controla as baterias e mostra no monitor. Resolvi, como você tá vendo, aqui é tudo muito apertado, muito medidinho. Coloquei dois barramentos aqui para ter uma distribuição melhor. Coloquei essa tábua aqui, esse disjuntor, ele só controla o que vem do painel solar, liga e desliga para manutenção. Não tenho muito dispositivo de segurança aqui, estou pensando em colocar um fusível aqui na saída positiva da bateria, né? Aqui eu coloquei uma tábua, porque como eu falei, ela é tudo muito ajustado, né? Então aqui embaixo estão as baterias, o pack, que eu vou mostrar aí no vídeo editado. E aqui eu estou usando um inversor da Ginseng 3000, mas como você já mostrou aí no teu canal, realmente é 800 watts, que é o suficiente para o que eu quero. Tudo muito ajustado. Então tá aqui. É um projeto simples. Projeto simples, né? Mas eu acho que vai funcionar. A bateria é lítio, tá? Era para ser de 200 amperes. Só que fazendo o teste aqui, eu vi que ela só dá 155, né? Os chineses enganaram lá mais uma vez na capacidade, mas eu acredito que é suficiente. Então, mais uma vez aí, um abraço aí, Tarcísio. Obrigado. Tô mandando esse vídeo aí para incentivar a galera aí, quem quiser fazer um sistema móvel, que é possível, graças aí às tuas aulas. Te agradeço, um abraço aí para os seguidores do teu canal. Siga acompanhando e aprendendo aqui. Um abraço aqui direto dos Estados Unidos, teu seguidor aqui. Pois é, pessoal. Vocês viram aí o belo kit do amigo e vamos fazer algumas considerações. O amigo Joelson aí mandou o vídeo aí dos Estados Unidos aqui para o canal. E seu filho, seu cameraman aí, o Patrick, grande abraço e obrigado aos amigos. Vamos à seguinte observação. Montou um kitzinho de energia solar off-grid. Botou um inversor simples de baixo custo. Foi um desse aqui, ó. Esse é o Ginseng. É um inversorzinho para usar com pequenas potências. Ele chega aí, a gente já fez teste no canal, a 700, 800 watts, mas não é para forçar muito. Como o amigo Joel está calculando aí que suas cargas de 300 watts, ele vai conseguir usar tranquilamente o seu inversorzinho. Mas se você quer começar um off-grid mais robusto, a dica que a gente dá é esse garotinho aqui. Vejam, tem aí estoque no Brasil, zero taxas, que é o Sweet Power de 1.500 watts nominal, que realmente entrega 1.500, até mais um pouquinho. Esse aqui é o ideal para começar qualquer off-grid e não fica o preço muito diferente não, viu? Em média, esse Ginseng aqui que sai a R$400, esse aqui sai a R$700, só que esse entrega 1.500 nominal e 3.000 pico. E aguenta pancada, como a gente já testou aqui no canal, sem contar que quem compra aqui no Brasil, ele é estoque no Brasil, zero taxas. Tem aqui na versão de 12, de 24 e de 48 volts. Então, só essa observação aí. Ele começou com esse inversorzinho Ginseng, que é mais baratinho, mas que a gente fez testes aqui no canal, 700, 800 volts. Mas para cargas pequenas, beleza. E uma vantagem, que no caso dele, é pequenininho, é mais portátil. Como ele fez um off-grid portátil, tem essa vantagem desse aqui. Vamos lá. O amigo também utilizou aquelas baterias, não são baterias da Kimball, são baterias LifePO4. Que tem um bom resultado aí, 150 amperes hora em LifePO4, é muito diferenciado. Não se compara aí o desempenho com bateria de Tiumbas. LifePO4 é muito superior. Então ele tem uma altíssima capacidade, 150 amperes hora em um C, ele consegue aí alimentar esse inversor na sua carga máxima tranquilamente. Tranquilo, tranquilo. Um C, 150 amperes em 14.4 volts, tá sobrando corrente, ele não vai utilizar nem um terço aí praticamente da corrente daquela LifePO4. E como disse, agora ele vai fazer uma força e vai pegar as melhores baterias da Kimball. Ele comprou aquelas lá de outro vendedor e era 200 amperes, só deu 155. Da Kimball não, você compra de 88 e dá mais, dá 95. Então essa observação aí sobre as baterias do amigo. Colocou uma placa, como o intuito dele é um sistema off-grid imóvel, colocou uma placa 235 watts, que vai gerar aí os seus picos de 15 amperes para o sistema do amigo. Ou seja, para carregar uma bateria daquela por completo, uma LifePO4, um belo banco, 150 amperes LifePO4 é um belo banco, seriam aí 10 horas de sol direto nessa placa. Ou seja, um dia só não seria suficiente para chegar à capacidade. Mas como é um sistema móvel, ele não vai estar esgotando aí de uma vez só, então dá para ir suprindo tranquilamente. Até porque um banco desse demora um bocadinho para descarregar na carga que ele falou aí.
Então, com essa placa ali, já vai dando um suporte aí de 15 amperes-hora de pico e dá um super sistema portátil. Colocou ali controlador de carga, um MPPT, colocou proteções aí, o disjuntor do banco de baterias, LifePO4 dele, o banco com a BMS, tudo certinho, monitoramento, fez através aí do aplicativo, o controlador dele já dá um monitoramento, também tem um monitoramento da BMS lá, Smart dele, ou seja, um sisteminho enxuto e bem portátil, numa caixa térmica, protegido, que dá para utilizar em vários momentos aí, para várias funções e até numa residência, como ele disse, faltou energia, ele tem ali um sistema para ligar cargas de até 700 watts com aquele banco LifePO4 e não vai estar utilizando no máximo durante muito tempo, mas já socorre durante um apagão, durante algum problema aí que tenha na sua rede elétrica, sempre vai ter um sisteminha off-grid de backup e levando para qualquer lugar. Então, parabéns ao amigo Joelson, que partiu de um momento que era totalmente leigo aí na energia solar, pegou os ensinamentos aqui, montou seu sistema e agora vai partir para a fase que a maioria chega do aperfeiçoamento. Todo mundo chega, aí muitos chegam sem conhecimento nenhum, pega o conhecimento básico e depois vai aprimorando o seu sistema e assim com todos os amigos e faz parte aí do nosso aprendizado. Então só tenho a agradecer pela experiência passada aí para a gente direto dos Estados Unidos, mostrando que é possível a gente montar nosso sistema solar de energia off-grid. Chegou, meu povo. Salve ligeirinho hoje. Nosso amigo Sérgio Ferreira, olha ele. Chega. São Gonçalo, Priba Bó, São Gonçalo, no Rio de Janeiro, não perde uma aula. Grande abraço, amigo Sérgio Ferreira. Nosso amigo Carlos Bastos, São Paulo, capital, também garantiu seu salve. Só um avisozinho, mais um. Eita, quanto aviso. As postagens anteriores de sorteio dos membros estava gerando aí muita gente indo colocar número nas postagens anteriores de sorteio de inversor EPEVER, de dar placa solar, de chapéu. Aí eu fui lá e dei uma limpada, deletei. Tô deixando aí só a postagem do inversor híbrido para você que quer participar do sorteio, seja membro, picolé por mês, R$7,99. Ajuda o canal a continuar trazendo aulas gratuitas para vocês e participa dos sorteios. Então vai estar lá só a postagem do inversor híbrido. Depois eu vou dar uma atualizada na lista e republicar para que fique mais fácil escolher aí a numeração. Vamos lá. Nosso amigo Franco Winkler, membro do canal lá de Alvorada, no Rio Grande do Sul. Alisson e Tatiane Dantas, de Americana, São Paulo. Grande salve aos amigos. Nosso amigo Alberto Bezerra, membro do canal de Caruaru, Pernambuco. Valeu, caba bom, Alberto Bezerra. Grande abração, amigo. Nosso amigo Hélio, de Cabo Frio, no Rio de Janeiro, também garantiu seu salve. Grande abraço aos amigos. Valeu. Ei, menino, esquece não, ó. É hoje, tá acabando. Última hora. Baterias da Kimbo. Esquece não, menino.